Bom, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja bem, porque a gente está nesse período de pandemia, né? Espero que vocês estejam vacinados. Se você não vacinou, vacina contra a pandemia. Porque hoje o tema do vídeo hoje tem um pouco a ver com isso. Mas antes, deixa eu me apresentar. Sou eu, Marcos, professor de história, né? E vou contar curiosidades para vocês sobre Oswaldo Cruz. E no final vai ter uma curiosidade bônus aqui, tá bom? Então vamos lá. Vou falar um pouco de Oswaldo Cruz, sobre suas relações, sobre sua importância na história, sobre a importância na volta da vacina, na Madeira Mamoré, filmes, livros. Primeiro, ele vem de uma família de médicos. Seu pai trabalhava para Dom Pedro II, na Junta Central de Higiene do Dom Pedro II. Aos 15 anos, segunda curiosidade, ele foi para a faculdade. Terceira, ele estudou depois veiculação microbiana na faculdade. Quarto, ele foi estudar em Paris, cara. Ele foi estudar em Paris, né? E falou de estudar no Instituto do Luiz Pasteur. Ele pesquisou sobre coisas que ajudou depois a combater a peste bubônica lá em Santos, né? Na cidade de Santos. Outra curiosidade, ele trabalhou no Instituto Soroterápico e depois que esse nome passou a se chamar Fundação Oswaldo Cruz, né? A Fiocruz, né? Depois ele trabalhou na revolta da vacina e curiosidade, ele depois foi ovacionado, porque teve a revolta, né? A gente cita parte da revolta, né? Depois ele foi trabalhar na Madeira Mamoré, que o bicho estava pegando, né? Mosquito, né? Tava pegando, né? E então ele trabalhou lá, ele para ajudar na contenção de doenças de lá, né? Porque a coisa realmente foi feia, a coisa realmente foi feia. Então tem aqui, vou falar antes de falar da dica bônus, de dica bônus, né? Tem livro da Lilia Schwartz que fala da gripe espanhola, que eu recomendo que vocês leiam, que fala sobre a situação da medicina na época no Brasil. Tem filme sobre esse período da história do Brasil. E tem a dica bônus. Eu fiz um vídeo sobre Vital Brasil, né, que vocês podem ver e acompanhar aqui no card para assistir entender um pouco mais também, porque o Vital Brasil foi um fundador do Butantan, né? Um dos fundadores do Butantan. Você que vacinou aí com a Coronavac, né? Tá vacinado por causa dele. Então, essa é a importância do Oswaldo Cruz na história do Brasil, na ciência, e que também no final eu gostaria de pedir para vocês se inscrevam no canal, né? Se vocês gostou do conteúdo e se vacinem, por favor. Né? A gente agradece. Então é isso aí, gente. Valeu.